Adamastor se apresenta para Terturinho, que tenta disfarçar. Será que vai conseguir? Já José garante a Candoca que não quer se vingar de Terturinho. Já Coronel propõe uma união a Sabá Bodó contra José e Candoca, o homem está vingativo. E Bibi invade o quarto de Maruã e os dois se beijam. Falando em beijo, que tal você deixar o seu gostei aí? Você não imagina o quanto você me ajuda. E não esquece, para mais novelas, segue nós, porque aqui todo dia tem resumo de Mar do Sertão. Bora então continuar o resumo de Mar do Sertão do dia 27 de outubro. Porque a Damastor decide ir embora de Canta Pedra, e Van Clay se prontifica a levá à rodoviária. Depois, Van Clay tenta descobrir com Xavier o mistério que envolve a Damastor, José e Tertulinho. Jess declara seu apoio ao projeto da construção do hospital e a novela termina com José oferecendo dinheiro para Tertulinho se afastar de Candoc Manduca.